Compartilhar com vocês a minha rotina de dona de casa aqui. Já molhei minhas plantas, coloquei as roupas para lavar. Tenho bastante roupa para lavar hoje. Dei um jeito no meu quarto já. A cama já estava arrumada porque eu não dormi em casa essa noite, dormi lá no meu namorado. Mas já tá tudo limpinho, organizadinho lá. Vou também dar uma organizada aqui na sala e fazer o almoço junto com vocês. Eu espero muito que vocês gostem do vídeo. Eu já peço muito like aí para me ajudar com que esse vídeo chegue a mais pessoas. Se você não me conhece, prazer, o meu nome é Roseli. Seja muito bem-vindo. Eu te convido a te inscrever, ativar também o sininho das notificações para não perder os próximos vídeos. E vamos lá comigo. Bom, aqui no meu quarto ficou assim. A minha cama. O chão bem limpinho. Dei uma chacoalhadinha no tapete ali. Aí, a minha penteadeira aqui tá um pouco bagunçada. Eu fiz essas caixas de papelão. Eu vou colocar um nicho aqui, pro lado de cima da penteadeira. Aí, já tô organizando, mas não consegui terminar ainda.
Esse vasinho aqui eu fiz ontem. Achei que ficou a coisa mais fofa, olha. Eu fiz correntinhas de crochê e colei nele. Ele era um vaso preto. E daí pintei esse bocal aqui de cor de rosa. Vou usar na decoração aqui. Vou usar essa caixinha aqui para mim guardar meus carregador, que tô sempre perdendo os carregador. Vamos ver se vai dar certo. Aí vou arrumar essa semana, ainda vou mostrar o nicho para vocês. Aqui tá o nicho que eu tô fazendo. Eu fiz ele de 1,20 m, que é o tamanho da penteadeira lá. Daí vou colocar em cima, vou colocar aquelas caixas de papelão, que eu quero arrumar espaço no meu roupeiro. Aí dei uma pintada nele, vou dar mais uma demão de tinta depois. Aí já deixei aqui as coisas que eu usei para limpar ali. Vou dar uma limpada na sala. Não tá tão sujo, até tão bagunçado. A minha filha tá ali mordendo o urso dela, olha. Aqui eu tirei o pó ontem já, que eu tava de folga. E só vou mesmo passar o aspirador e passar um paninho, dar uma chacoalhada na manta, arrumar as almofadas. E depois vou fazer o almoço. Adiantada aqui no almoço, cortei o frango que eu tinha comprado, o peito com osso, aí fiz uns bife, mas não vou fritar tudo porque é só eu e a Brenda. Aí eu sou pobre, mas sou enjoada, não gosto de comer frango no outro dia. Aí eu acho que eu vou fazer a metade mais ou menos. Aí piquei bacon também, que eu vou temperar o feijão, e cebola e alho aqui. O alho eu coloquei só no cantinho para mim pôr só no feijão. Eu não gosto de colocar na carne. Eu acho que fica um gosto meio forte assim. Aí piquei batata também para mim fazer um purê. Aí vai ser arroz, feijão, bife de frango e purê de batata o meu almoço. Aí salada também. Aí vou começar aqui com vocês. And I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. You and I break our hearts
Now
pronto o meu feijão. Eu já experimentei, tá bem gostoso. Não vou tirar ele da panela agora, porque eu vou congelar uma parte, porque senão vai estragar, só eu e a Brenda. Aí arrumei aqui a mesa para nós duas. Fiz um suquinho também. Agora eu vou mostrar para vocês como que ficou aqui a cozinha. Eu limpei o fogão aqui. Não desmontei tudo, só fiz uma limpeza rápida. Aí a louça eu finalizei. Aqui ficou a gordura que eu tirei do bacon. Vou deixar ela endurecer mais para colocar no lixo daí. Aí passei um paninho aqui, não mostrei para não ficar tão repetitivo. Troquei os lixinhos, a preta já almoçou. Aí aqui na lavanderia eu estendi mais roupas. Aquelas que eu coloquei na máquina no início do vídeo tá aqui. E já coloquei mais aqui para lavar também. E agora eu vou almoçar. We've lost track of time, don't know how to feel. Bom, pessoal, vou finalizar mais esse vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um grande beijo para você que me acompanhou até aqui, até agora. Não esquece de deixar o seu like aí para mim e até a próxima.